Oi, Chapinha, bom dia. Já pousei no Campos de Melo, viu? Eu tô em frente a essa Rialma. É aqui mesmo ou é naqueles hangar primeiro lá? Naqueles primeiros? Bom dia, Eva. Hoje tem hóspede 2 da tarde no West Flat. Ele já tá limpo? Bom dia, Eva. Hoje tem hóspede 1:30 no Flat. Ele já tá limpo? West Flat. E você tem que limpar o WHB quando o pessoal sair de lá pro Dr. Roberto, né?
Bom dia, meu amorzinho. Já decolei do Severino Lopes, já pousei aqui no outro aeroporto, viu? O Campos de Melo para fazer a manutenção, que chapinha. Um beijo.